Now, faith is a revelation. That's where I want to stay there just a moment. Agora, a fé é uma revelação. Aí é onde eu quero ficar, só por um momento. It's a revelation. He has revealed it to you by his grace. It's nothing you did. You didn't work yourself up into faith. É uma revelação. Ele a revelou a você por sua graça. Não é nada que você tenha feito. Você não se induziu à fé. You ever have faith is given to you by the grace of God. And God reveals it to you. Therefore, faith is a revelation. Você sempre teve fé. Foi lhe dada pela graça de Deus. E Deus a revela a você. Portanto, a fé é uma revelação. And the whole church of God is built upon the revelation. E a igreja de Deus inteira está edificada sobre a revelação.